mensagem do Julinho. Oi, Lilian. Vamos estudar para a prova de filosofia hoje à tarde? Beijos! Mensagem da Lilian. O mais bela também, o mais amável. Platão 5 antes de Cristo. Te vejo na biblioteca às 5. Estudando um pouco de filosofia em livros e na internet, a gente aprende que ideias como amizade, conhecimento, liberdade, beleza estão nas conversas que influenciam a vida das pessoas há séculos. A beleza é útil ou inútil? Por que as pessoas discordam sobre o que é belo e o que é feio? Quer saber? Bom mesmo é descobrir.